que eu chegar, tá bom? Como é que cuidado é? Com a polícia. Pega a rodovia em sentido Paleto, e vira sentido DK? Isso. Tá bom. Perfeito? Perfeito. Vamos lá então, senhores. Vamos lá conversar com esse animal do Pop. Eu preciso atunar ainda mais essa... Nossa, não vai passar na frente da DP mesmo? Tá bom. Oi, doutor. Pegue sentido Paleto. Ele mandou outra localização. Ele tá se escondendo pelo meio da terra. Tá bom. Valeu. Olha essa moto aqui. Ela chega a 250 km por hora, mano. Mandou o GPS, tô a 5 milhas. Tá, tô chegando. No fim eu tô vendo que eu vou ter que resgatar o Pop, mano. Eu vou lá salvar ele. Tá na mesma. Mano, o que que o Pop tá fazendo, velho? Eu vou acabar ajudando ele, mano, no fim. Tô tentando correr o máximo pra tentar pegar ele, mano. Olha só que cara, mano. Olha as falcatruas que o Pop me arruma, mano. E ele tá na frente da DK mesmo, ó. A DK era aqui, a antiga DK. E eu tô no máximo, mano. Mano, onde é que esse cara tá, velho? Opsiu. Eu não tenho dinheiro. Eu não devo nada. Consegui resgatar ele, mas ele tá muito machucado. Eu vou ter que voltar pro hospital. Tá, entendi. Se bom, você quiser... Quer que eu te encontre em algum lugar depois? Não dá pra fazer os curamentos aqui, né?
Não, não dá. Provavelmente ele fraturou a costela, ele tava jogado do lado de fora do carro. O que ele quer? Ai, fala. Fala comigo. Leva ele pro hospital. Eu vou ver qual que foi a... Fala, rapaz. Peraí, eu vou ver. Eu vou ver que tem uma... Passou um carro aqui agora. Peraí, eu vou ver esse carro. Cuidado. Tá ok. Você tá aí, né? Tem a moto. Eu pego essa moto. Tá caramba! Eu juro que eu não vi aquela borda. Desgramado. Sangramento superficial encontrado. Ai, Pop. Bom, eu vou passar ali também, eu vou... Ai, ai. Tem que ir ali estocar meu sangramento, mano. Preciso ver com o Pop o que, ele tá aprontando, mano. Seria importante depois eu passar na mecânica pra tentar arrumar essa moto, viu, velho? Eu acho que dá pra dar uma tunadinha top nela. Vamos indo direto lá então na mecânica, que eu aproveito enquanto o Pop fica se arrumando. E eu dou uma tunada aqui nessa R1. Que eu tô gostando de andar nessa R1. Tô gostando de andar nela, mas uma pena que dá problema, né? Qualquer erro é caixão e vela preta, filho. Essa bosta dessa prisão aqui, eu tenho que pegar o Chuck ainda ali, mano. Ai, ai. Se essa moto chegasse a pegar uns 300, aí seria interessante pra mim. Mas por enquanto, não. Dobramos aqui à direita. Tá aberto aqui a mecânica? Não tá. Vou ter que ir na Benis mesmo. Nossa, odeio a Benis, mano. Só vou porque não tenho opção mesmo, gente. Porque senão eu iria... Com certeza eu iria nessa ali, que eu nem sei o nome.
Ixi. E eu que tô com limbose aqui. Agora foi. Caramba, mas não tem nenhum mecânico. Vou perguntar no ilegal. Minha moto. Um pouco raladinho aqui, hein, mano. Bom dia, senhor. Boa noite. Querido. Opa, boa noite. O que que você manda aí pra nós? É, eu precisava tunar aqui minha moto, por gentileza. Tunar ela no full? Isso. Só motor, transmissão, suspensão e motor? É, você falou motor duas vezes, mas é. Então tá, bora lá. Você sabe quanto que vai ficar? Eu tenho que fazer a soma, mas se não me engano fica 200 mil. Fora o turbo. Caramba, tá. Você vai querer o turbo? Faz a soma pra mim de tudo primeiro. Tá. Rapaz, tá caro, você não acha? Com o turbo ou sem o turbo? A nada. Com o turbo? Sei que não vem imposto que cobra pra mim. Imposto? Rapaz. Ué, houve uma época que eu vim aqui e pagava 200 tudo, hein? Já por causa que nessa época não tinha um turbo. 220. Pode ser, pode ser. Vou fazer o quê, né? Nossa senhora. Isso, Prió, essa... Oi? Ela não tem nem transmissão, nem motor, nem suspensão. Ela só tem o quê? Só o turbo. Dá pra você mudar só o turbo, rodas, o vidro aqui. Faz tudo aí pra mim e vê quanto que dá. E aí? Alô? Quer mudar as rodas ou a cor? Pode ser. Bota a cor branca, por favor. Metálico ou fosco? Pode ser metálico. Eu quero mudar a cor interna e externa dele. Esse branco ou esse aqui? É o primeiro. Se puder dar uma tratada aí nela também, porque eu acho que... Tá, vou dar. Tá meio ruim, né? Deixa eu ver onde que eu mudo a secundária aqui nessa moto. Não, não muda. Então é só o turbo mesmo? Só o turbo. Quanto que vai dar? Só o turbo e a cor fica 25.500. Olha, ficou melhor, hein? Então, deixa eu dar uma tratada aqui gratuita. Bonito esse. Preciso lá resolver esse negócio do sangramento e preciso lá ver o negócio do pop, que o pop não tá bem lá não. Na verdade. É exato, quando for reparar, tira do meio. Ah, foi mal. O cara ali do lado puxou um galão, mano. Bora ali no cantinho, seu filho, pra eu liberar aqui pros outros pessoal. Vamos. Ali do lado da escada. Ah, não é possível. Prior. Oi? É o Marcinho. É o quem? Marcinho. Ué, Marcinho, o que aconteceu com a tua voz? Ah, foi. Então, fiz uma cirurgia aí na garganta, se é que você me entende. Vai ser saco mesmo? Entendi. Fiz uma cirurgia aí. Fui lá no hospital fazer cirurgia com o doutorado, não sei se conhece ele.
Ele não conheço. Minha garganta no jeito. É, mas eu acho que deu meio ruim aí esse negócio. Ou era o jeito que você queria mesmo a voz aí? Tranquilo. Oi? Era essa voz mesmo que você queria? Era essa voz. Fica 8 mil. Ah, então tá. Mas às vezes eu dou uma tossida aqui, ó. Só pra você dar uma olhada. Eu posso fazer voltar às vezes a voz normal, ó. Eu só tenho 4. Não, só tenho 5.500, na real. Ah, mas acho que dá pra fazer esse desconto aí. É, não voltou não. Ah, voltou. É esse aqui mesmo? Aí, rapaz. Eu dou uma tossidinha e volto. Rapaz, doutorado isso aí é um ótimo. É um dispositivo isso aí, pô, que muda de voz, caramba. Até eu preciso disso. Então. Então, é um negocinho que o doutorado põe na garganta do senhor aí. Deixa eu, aqui, né? Deixa eu só pagar aqui consegue. O cara aqui, Marcinho. Aí pode eu já volto falar contigo. É, 13.700. Qual que é seu passaporte? Você pode cobrar, meu truta. É. 176. No cartão, né? Como? No cartão, né? Isso, no cartão. Prontinho. Tá feito, obrigado, viu? Obrigado você, volto sempre aí. De nada, só. Teu passaporte pra anotar aqui. Eu tô com o teu número no caso, Marcinho? Beleza. Oi? Eu tenho o seu número no caso, eu acho? De nada. Opa, não. Mano. O que que é nada? Eu tenho o seu número, eu não sei se você tem ou não. Manda aí, manda aí uma mensagem pra mim, vamos ver. Tá ok. Vou mandar aí. Eita, rapaz. Um dia bate lá no seu carro, na garagem da praça. Quer que qual? Eu mesmo. Isso na interna, você põe um vermelho. 992750011, né? Positivo, 99275-0011. Tá, peraí, deixa eu anotar aqui direito. Aliás, dita aí pra mim. 99-275-0011. Esse aqui é o preto? 99275-0011. Não tá indo não. Que fofo. É, rapaz. Vermelho. Enfim, acho que esse não depois foi. Você. 70. Ah, o que? 99275-0011. Mas se você for colocar um vermelho em cima do preto fosco, ele não. Mas e aí, como é que tá a vida? Agora foi, Marcinho. Ah, beleza. Eu vou ter que ir num compromisso agora, mas eu vou mandando mensagem pra você, fechou? Não, entendo. Quero saber o que tá acontecendo aí com você. Fechou, é nóis, meu mano, se cuida. Fechou, tamo junto. Se cuida aí também na movimentação, tamo junto. No fim, só colocou turbo nisso aqui, mano. Não melhorou muita coisa, pelo que eu tô vendo. Deixa eu só dar um... Deixa eu só dar uma passada aqui, rapidinho, aqui no hospital. Opa. Suave. Tranquilo. Agora quem é? Vai Deus saber. Com Lamborghini e os caramba, hein? Vixe Maria. Bom. O carro do Dr. Adam tá aqui, então significa que ele está aqui, ele e o Pop estão aqui, então a gente já começa a desenrolar o papo. Vamos lá. Esse banco aqui,
Opa, gente. Ih, almoço de novo. Isso, o Dr. Adam já voltou? Rapaz, acho que voltou. Deixa eu tentar chamar ele aqui no rádio. Ô, Adam, tem um rapaz aqui querendo falar. Você perdeu, a polícia acabou de chegar aqui, ó. Um rapaz de casaco e um chapéu. Pegou a identidade geral aqui. Um cara tava foragido aqui dentro do hospital. Você perdeu, foi muito lindo. Eita, rapaz, mas tudo isso por causa de quê? Ah, o moço tava dando fuga, né? Como que oi? É, Prior. Prior? Tá bom. Já é a segunda fuga aqui hoje, senhor. Tal de Michael. Michael Florence. Michael? Não conheço, não. Só se eu ia ali na sala dele. Entra na sala dele. Tá ok, obrigado, viu? Nada. Pode entrar. Temos um problema. O Pop foi preso. A Mel ainda tentou ajudar pra gente poder tirar ele de novo daqui de dentro. Só que o Steve tava preparado de novo lá, agora dessa vez, no heliponto. Ele não conseguiu escapar. Agora a gente tem que tirar dois lá de dentro. A Mel ainda tentou ajudar pra tirar ele daqui, mas dessa vez a PM não se confundiu. Apesar que teve um Steve que correu pra entrada, a gente gritando, ele ponto. E o cara me corre pra entrada do hospital. É de novo, né? Essa PM tá uma farsa. Não, mas fui eu que falei pra ele que foi lá pra frente. Ah. Entendi. Bom, Ou seja, tentou ajudar ainda mais mas um pouco. Pelo que ele foi preso? Você sabe me dizer? Ação em loja de departamento. Eles tentaram fazer um furto. Dois dos seus pequenos foram pegos primeiro, no caso o Carlos e o Vitão, e agora o Pop. O Pop eu ainda trouxe ele pra aqui porque ele precisou passar por uma cirurgia. Tiramos as balas, ele fugiu durante a fisioterapia, fizemos uma vista grossa, ele fugiu. Agora tá. Não teve vista grossa. Eu vou fazer o seguinte então, doutor, eu tô com um sangramento aqui um pouco superficial, dei uma raladinha ali depois que eu peguei, a gente saiu lá daquele ponto, sabe? Uhum. Mas eu vou sair daqui, eu vou me reunir lá então, lá na mansão, junto com os meus meninos. E aí a gente vai fazer alguma busca pra pegar e tudo tirar bem. Eles eu de lá. Eu posso deixar você na mão da Mel pra ela cuidar do seu tratamento? Pode ser, né? Eu vou começar a programar agora o que a gente pode fazer pra tirar eles de lá. Perfeito. Mel, você pode só cuidar dele, por favor? Por favor. Uhum. Tá, okay. Muito obrigado. Agora é a hora que eu pego a Mel, molecada. E aí, Mel, o que você me conta? Sobre o quê? Bom, sobre o seu ex aí, né? Meu ex que nem chegou a ser namorado? Oi? Meu ex que nem chegou a ser namorado? Como assim? Posso me deitar aqui? Outro lado, Prior. Pode sim. Ah, tá. Como assim nem chegou a ser seu namorado? Todo mundo sabia que o Pop era teu namorado. Não, a gente não teve nada. A gente tava só conversando, se conhecendo. Eu vou estar limpando seus ralados e te dando um remedinho pra dor, tá? Ah, sim. E por qual motivo, então, ele te apresentou pra todo mundo? Teoricamente, eu já conhecia todo mundo. Porque eu tenho amizade até hoje com a maioria de todo o pessoal. Uhum. E aí ele me apresentou depois que eu fui sequestrada por um dos caras que estavam lá. E ele só queria avisar que não era mais pra ninguém mexer comigo. Mas eu já conhecia praticamente todo mundo ali. Entendi. Bom. Então você não tem nada a ver agora, Michael Pop, realmente. É sério. Sério. Nunca teve nada. Nunca teve nada. Foi só ele, então, que achou? Não, né, não sei nem se ele achou. A gente estava se conhecendo, mas aí... Bom, se conheceram, então? Certo. Se conheceram e chegaram e falaram... É, não dá rola, né? Não, ficou na amizade. Ah, entendi. Ai, meu Deus. E como é que ele tá, pelo menos? Você tem acompanhado ele um pouco mais por perto? A gente sempre se fala, ele sempre tá aqui no hospital conversando com o Adam, com os meninos, ele sempre tá por aqui. Uhum. A gente conversa normalmente.
Entendi. Eu conheci ele assim que eu cheguei na cidade, acho que foi no segundo dia que eu já conheci ele através da Larissa. Entendi. Prontinho, Prior, 3 minutinhos tá liberado. Tá ok, obrigado, viu, Mel? Mais alguma pergunta? Não, acha, só tava querendo entender, né? Porque nunca ninguém me explicou. Ué, ninguém nunca me perguntou. Entendi. É que do nada uma motivação do Pop pegar e apresentar pra todo mundo, eu falei, ué. É que a gente sempre foi muito amigo. Eu conheço, tipo, ele desde a época do ano passado. Desde que o pessoal da sua equipe, diríamos, faziam outras coisas. Eu conheço eles tem muito tempo. E a gente sempre foi muito amigo. Então nunca a gente saiu, se conheceu, mas nunca teve nada. E nunca vai ter, pelo que eu tô vendo. Ah, eu gosto muito dele, mas... Mas... Entrou na friend zone. Ah, agora eu consigo entender. Coitado. Eu gosto muito dele, mas é só amizade mesmo. Minha mãe falava que antes do mais a gente se desconsidera tudo. Ah, isso não vale só considerar depois do mais. É. Mas é só pra complementar o conteúdo da frase. É tipo, ah, ele é legal, mas é um bosta. Olha, não foi isso que eu disse. Entendi. Não, tranquilo então. Qualquer coisa é só chamar, Prior. Tá, eu acho que eu tô um pouquinho melhor. Então tá liberado. Obrigado pela ajuda, viu, Mel? Nada, Mel solteira. Sempre fui. Ah, entendi. Bom, tá doutorada. Melhor? Tô melhor sim. Agora que eu descobri que a Mel tá solteira, eu vou ir lá na casa e eu vou falar com os meninos, tá? Positivo, lembra que tá sob a minha proteção, tá? Eu confio totalmente nela. Tá bom. Obrigado. Cuidado, viu? Os meninos já devem ter chego por lá pelo tempo aí. Ah, tá. E agora a gente vai atrás do Jax e do Pop. Ai, ai. Então, realmente, a Mel não tem nada a ver mais com o Pop. Isso faz com que... O Pop esteja de novo solteiro? Tá bom. Fazer o seguinte, eu vou correr lá pra casa pra explicar qual que tá sendo o proceder. Meu Deus, meu veículo não tava trancado, mano. Minha moto tava destrancada. Rapaz. Bom, eu vou fazer o seguinte então, senhores.